Corpo de Bombeiros de Ponte Sor hoje marcou um minuto de silêncio de forma a assinalar o sucedido com um dos camaradas. O que é que aconteceu aqui, concretamente? Foi, como disse, a partilha de um momento de dor pela perda do camarada José Augusto, chefe dos Bombeiros de Miranda do Corvo, que em ocorrência nos deixou, fazendo aquilo que mais gostava. Portanto, entendemos que era a nossa obrigação, de uma forma conjuntural com os demais corpos bombeiros do Distrito de Porto Alegre, marcámos este momento de forma simbólica, com um minuto de silêncio, em honra a este nosso companheiro.